Olá! Nós da Brastemp temos o prazer em poder fazer parte do seu lar e carregamos a responsabilidade de fazer com que você tenha sempre a melhor experiência com cada produto. Por isso, criamos esse conteúdo com tudo o que você precisa saber antes de começar a usar o seu novo refrigerador Brastemp. Vamos lá? O seu produto vem com embalagens de isopor, que servem para protegê-lo durante o transporte. E o primeiro passo é remover todo esse isopor. Não se esqueça de retirar da parte de baixo também, antes de colocar a geladeira no local desejado. Ah, tire também o isopor das prateleiras, antes de ligar a geladeira. Fique atento à distância do produto com os móveis e paredes. O seu refrigerador deve ter um espaço de 10 cm nas laterais, 10 cm na parte superior e 10 cm na parte de trás. O refrigerador deve ser instalado em uma superfície plana para que o produto fique bem estabilizado com todos os pés apoiados. Se for necessário, você pode nivelar os pés ajustando para cima ou para baixo, rosqueando. Você também pode girar um pouco mais os pés estabilizadores, fazendo com que o produto fique levemente inclinado para trás. Esse procedimento auxilia no correto funcionamento do refrigerador, principalmente no fechamento das portas e na diminuição dos barulhos. Seu produto possui películas de proteção. Você deve retirá-las assim que desembalar seu produto. Um filtro de ar acompanha o produto. Ele tem a função de reduzir odores dos alimentos em refrigeração e possui uma vida útil de 6 meses, a partir da instalação. Para instalar, retire a gaveta de legumes e encaixe o filtro no suporte, na parte traseira do compartimento. Quando for trocar, aperte as travas laterais e puxe para frente. O refrigerador deve ser instalado em uma tomada exclusiva, sem o uso de adaptadores, para evitar falhas que podem ocorrer quando o produto divide a tomada com outros equipamentos. Lembre-se também de verificar se a tomada usada está de acordo com a tensão indicada na etiqueta. Depois que desembalou a sua geladeira, retirou as películas de proteção e colocou no local desejado, aguarde 2 horas para ligá-la na tomada. Esse tempo é importante porque, dependendo de como ela foi transportada, pode prejudicar o seu funcionamento. É muito importante que a instalação hidráulica seja feita pela rede de serviços Brastemp, para garantir um bom funcionamento do sistema de água e gelo. Antes de agendar a visita do técnico, garanta que você tenha um ponto de água próximo ao local de instalação. A mangueira tem 2 metros de comprimento e será conectada na parte de baixo do refrigerador. Esse ponto deve ter uma torneira de 3 quartos. Muito bem, agora seu produto começará a refrigerar. Por isso, o recomendado é esperar 2 horas para abastecê-lo com alimentos e bebidas. Para uma refrigeração completa, o produto pode levar até 15 horas para atingir a temperatura de operação e resfriar a água. Já a primeira produção de gelo demora 24 horas. Agora vamos para algumas informações importantes e boas práticas para o funcionamento correto do seu refrigerador. Ao armazenar alimentos na sua geladeira, evite colocá-los próximos às saídas de ar. É por onde o ar frio circula. Por isso, afastar os alimentos dessa região, além de ajudar no melhor funcionamento do refrigerador, também evita o congelamento dos alimentos. Quando for armazenar alimentos no freezer, também evite colocá-los próximo às saídas de ar e prepare pequenas porções para que os alimentos congelem mais rapidamente. O controle do produto permite ajustar as temperaturas dos compartimentos e acionar funções especiais. Regule os compartimentos do refrigerador e freezer de acordo com a quantidade de alimentos dentro deles. Para poucos alimentos, dias frios e poucas aberturas de porta, deixe no nível mínimo. Já se você tem muitos alimentos, dias quentes ou muitas aberturas de porta, escolha o nível máximo.
Para dispensar água ou gelo, selecione o tipo desejado pressionando os botões. O indicador da opção ativada vai acender. Pressione um copo resistente contra a alavanca, bem perto da saída. Para parar, solte a alavanca devagar. Se você quiser evitar acionamentos acidentais, pressione o botão Travar Painel por 2 segundos. A luz do ícone ficará acesa. Se quando estiver travado algum botão ou trava forem acionados, o painel irá piscar 3 vezes e um aviso sonoro será ativado. Para destravar, basta pressioná-lo novamente por 2 segundos. Ficou com alguma dúvida ou precisa agendar a visita de um técnico? É só entrar em contato com a nossa central de atendimento através do link que está aqui na descrição. E caso precise trocar alguma peça, escolha sempre peças originais Brastemp. O link da nossa loja também está aqui na descrição. Muito obrigado e até a próxima!